Bom dia, pessoal do canal aí, bem-vindos. Falar um pouquinho sobre o Cobalt hoje. Tava um barulho terrível na suspensão do lado esquerdo e já é conhecido aí no meio aí que essas bieletas estouram, né, rápido. Então, já vim direto aqui do lado direito e já soltei. Vocês vão poder ver aqui, ó, que tá estourada lá. Isso aí causa desgaste e faz o barulho do lado aí da suspensão, né? É bem nítido, é um toque-toque. Então, providenciar a troca dessa bieleta, acabar com o barulho. Bom, continuando nosso vídeo, está instalada a bieleta nova, tá? Não estou fazendo propaganda para a marca, mas é Nakata. São bons componentes, né, para peça. E essa é a mesma do Astra, Vectra, Zafira, Cobalt, tudo a mesma aplicação. Depois vamos fazer um teste no carro.